código de conduta que não tinha amado, não sei. Aí, rapaziada, pode ir todo mundo nesse creme aí, ó, beleza? Pode ir todo mundo nesse creme aí. Pode ir, eu sou profeta. E aí, pode ir no creme aí, ó. Pode ir. O nome dele é creme. É, mano, vacilou, hein, creme? Vacilou muito, né, mano? Tava descobrindo esse creme aí, então deixa uma olhada aqui que ele é. Tentar. Ele pode ser o caçador de cabeça pro jurador, né? Mas já vou te marcar aqui então, hein, o branco. Eu sou médico, né? Me marquei aí como médico aí, comigo aí, branco, pra fazer minhas testes pra tentar se mostrar. Meu Deus. Eu acho que. Em geral, viu, né, que meu dispositivo é o portal. Eu fiz os negócios roxo lá. Mas eu caí com escama. Aí que você ferra. Eu falei que eu te perdoei porque eu ia te prender. Mas aí eu vi que você tava jogando umas antenas pra lá e pra cá. Falei, nem vou perder tempo prendendo esse cara. Alguém pode me ver fazer escalar, que eu sou médico, tá? Isso aí, agora eu mostro, ganhei meu dispositivo, mas então eu começo outro, fazer o quê? Deu sorte. Agora pra mim voltar no tempo, doido. Eu executei um tripulante. Que pena, era tripulante. Mas ele falou que nós não pode perdoar, né? Então eu fiz o favor aí de executar ele. É, mano, na moral, mano. Agora o Kramer disse que era profeta, né? E ele não falou nada. Quem que tu era, Branco? Não falou nada. Ele disse que é profeta, né? Agora eu já tô descobrindo que tu é guarda agora, então. Por alguns segundos, minha internet tinha ficado na merda, falou. Aí eu falei, fodeu, já deve estar tá morto, não tô encontrando ninguém. Do nada volta só com morto. Eu falei, caralho, mano. É, que merda, hein? E no creme. Por que o creme, mano? Não sei por quê. Tira o prêmio, que esse idiota quer executar tripulante.
não sabe jogar, usar essa carta, não escolhe. Vai executar tripulante por quê? Porque ele quis executar o cara. O branco mandou o cara virar, falou que perdão é pra otário. Tem que contar que se eu não tivesse scan, eu já teria saído. Concorda, senhor? Se eu não tivesse scan, ele seria me tirado quando o branco mandasse. Não, relaxa aí, já desculpa logo. A tua pessoa voltou em mim, não foi? Eu voltei de novo. Trinta e sete, três, 17. Peguei mais um. Posso morrer mais. Só mais um. Caralho, tô fazendo a festa. Logo, o cara vai um monte dele. Ativo o botão, porra, ativo o botão. Ainda não tem, mas ainda com mais um. Vai rodar. Ai, ó, tô no telão. Ainda só tu no bro. E o cara, minha sua luz pro cara ir lá denunciar, o cara não foi. How do you know you don't like it if you won't